Nossa, cara, não vai mirar nunca aí. Saiu. Mas... Ah, meu Deus! Meu Deus! Que isso? Que isso? Que coisa? Meu Deus! Caralho! Fez vai ganhar esse round ainda. Bomba plantada, 2x2. Agora azedou. Frozen com 4 de HP. Como é que resolve isso daí, Frozen? NT, velho. Mas que loucura ali, Zontix. Eu não tava focado no game, cara, deixa eu ver. Deu, velho. A new record! All the guys who think it's impossible to break 13 ADS from BT, now we have a new champion! Vai acabar! Vai acabar! Olha o Zayu tinha girado, vai acabar! Ah, renovou a smoke! Meu Deus, Zayu! Meu Deus, Zayu! Meu Deus, Zayu, o que é isso? Opa! Calma, você tá ganhando, calma! Você tá ganhando, Dunk! Calma, calma! Eles querem vencer, Tigrão, eles querem vencer a qualquer custo! O que que eles estão querendo ganhar, velho? Não é nem jogo eliminatório! Pode tranquilo aí da equipe do G2. Ó, Liminha! Fala, Liminha! Ué? Ih, rapaz. Ué, é o Liminha mesmo, Amaral. Se não é ele, é o primo dele. Liminha. Aí soltou aí um... Cadê você, Arte? Que isso, hein? Base TR. Ô, Luqueta. Ô, tá o spray atrás. Contigo, você carregou. Dá na cara dele, Luquinha. Que isso? Que isso? Puta que pariu! Cara, eu tô te falando, caralho. Eu tô te falando. A energia não mente. Ai, é que dá! Ai, mano, ele fez o mais difícil. Cara, tá dando cabeçada no monitor, mano. Qual que é a chance dos caras? Não vou olhar aqui a guardada. Eu nunca morri aqui, galera, na minha vida. Não vai ser hoje, né? Que o cara vai olhar. LOL! Pediu, hein, Xaxão? Ô, caramba. Eita porra, tem um cara andando do meu lado, mano. Que isso, que brisa, mano. Pensei que tinha um cara do meu lado, velho. Olha lá. Cara, aproveitar que você falou isso, o Limas tá proibido de usar meu fundo, porque eu abri a live dele, ele tava jogando com os moleque, ele tava 0/20, e daí acabou a partida, ele fez 12 de ADR, mano, tá? O cara joga CS todo dia e fez 12 de ADR, mano. E a partir daquele momento... Eu até falei no chat dele na hora, mas ele não viu. Uma pena. Eu falei que ele tava proibido de usar meu fundo no chat dele, ele não viu. Ninguém viu. Ninguém agora, viu. Né, agora eu falo aqui, né? Que ele tá proibido de usar meu fundo. Ignorado, né? O cara joga CS todo dia e faz 12 de ADR, é brincadeira, né, mano? Também vou falar umas barbaridades que eu vi na tua live lá de Witch ontem. Ia falar, mas não vou falar. Petição fala, tira o fundo, né, vou te... Aqui, ó, libera o fundo aí, Alanzoca, pô, libera seu fundo pra mim, vou usar o fundo do Kazé aqui, então, libera teu fundo, pô. Você gosta de um apelido carinhoso? As costas dele tremeram, que porra é essa? Pode uma vazinha. Não mata, Lu. Mas não, calma, fecha, Lu. Não, cadê tua lama aí? Ué. Olha pras costas. Eu dropo uma arma na frente da rampa, ele vai mirar na rampa. Ai, perdeu o time. Ué! Caralho! Ué, viado, não é possível! Dá pra bomba pra ele. Pô, onde tá sendo essa porra aí, velho? Dropa tudo! Que é isso, viado? Esse cara tá chapadão no feriado, meu! Ele vai pegar a bomba e vai pegar o cara. Ele tá jogando CS empoladão, mano! Não é possível, toma cair, caralho! Não. Ó, parar, esse cara tá pauladaço! Ô, vou fazer a play do século aqui, galera! Vai! Se liga! Play do século! Você quer ajuda ou não? Tá com a C4. Vindo comigo, Stilega. Botei ele avançado. Vem. É vai estar smokada aí na frente, ó. Nossa, a van vai estar smokada. Beleza. A van não morre. Eu miro L, você mira bomb? Vou tentar. Ó, 1, 2 e passei. Ah, Stilega! Olha isso, mano, olha lá.
Deve ser da final do Major, velho. Certeza que é da final do Major. Nossa, mano. Certeza, não é da Inferno com Nave, mano. Puta merda, mano. Nossa, esse bandeirão do Kegan é um alastro do brabo, velho. Olha isso. E ele consegue ver, mano. Pô, os caras fizeram um bandeirão, mano. Ah. Ele tá aberto, meio de nada. Clutch ou um prato de macarronada, VT? F. Caralho, ele falou com má vontade, velho. Mudou, não pode reclamar, mudou. Ele só tava esperando a chance, velho. Não, mudou. Essa é boa, que ela abre muito a aliança, velho. Bom ver você de volta às lives, Michel. É brincadeira, velho. Segunda fiz 12 horas, terça fiz 12 horas, quarta fiz 12 horas. Ontem eu dei uma descansadinha e já tô aqui de volta hoje, velho. Realmente, é muito tempo, velho. Segunda eliminação, atacador na sequência dos disparos. Ele quer alguém, busca espaço, finaliza o segundo, molezinha com disparo. Quer alguém, parte pra cima, eliminado. Um contra tem tempo. Um. Chega pela base CT, 9 segundos de round. Não tem a C4 colocada no solo, molezinha. Agora faz a... clique na C4. Não efetuou. Que isso? Gigantesco! Ponto da G2!